Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Seja bem-vindo ao segundo vlog do Rio de Janeiro. Se você não viu, saiu o primeiro vídeo essa semana, alguns dias atrás. Então clica aqui no card pra você ir lá dar uma olhadinha, ver o que a gente fez no nosso primeiro dia de Rio de Janeiro. Por mais conhecido que o Rio seja, e por mais viajado aí que eu talvez seja também, eu nunca tinha conhecido o Rio de Janeiro, então a gente veio na sexta-feira à noite pra ficar até domingo. Hoje já é domingo e a gente vai embora no meio do dia e tal. Mas eu acho que vai dar pra fazer bastante coisa hoje também. A gente aproveitou bastante do Rio, fez vários rolês legais ontem, então confere lá o vídeo. E hoje estamos começando da onde? Do meu quartinho de hotel. Olha, Bruna! Oi! Estamos começando do quartinho de hotel aqui em Ibis Budget, no Botafogo, que é uma localização muito, muito boa. Eu falei isso um pouquinho no vídeo de ontem, e a gente tá aqui nele desde sexta-feira, então já consigo dar um feedback pra vocês. Porque quando eu cheguei eu não conhecia nada, né, então eu não entendia muito da localização. Aí eu fui vendo que era muito fácil ir pra qualquer lugar, sabe? Tipo, ontem a gente saiu, foi pra Urca, foi beber, não sei o quê. Também não é muito longe da Lapa e de lugares assim mais famosos, conhecidos. A gente vê o Cristo aqui do hotel, a gente também vê o Pão de Açúcar. Então, tipo, é uma localização muito legal. E se você vem pro Rio, principalmente se você vem sozinha ou se é a sua primeira vez, vem você e umas amigas, a sua mãe, sei lá, é bacana você ficar na Zona Sul, que é esse lugar que a gente tá. E fica no Ibis Budget, por que não? Porque é um hotel que super cabe no seu bolso, assim, capricorniana falando, então acreditem. E não deixa de ser um hotel confortável, muito pelo contrário, tem tudo que a gente precisa, super, sabe, tranquilo, assim. E a gente tá gostando bastante, então fica a dica pra vocês. E agora vamos dar uma olhadinha no quarto, talvez vocês tenham curiosidade. Porque eu tenho curiosidade quando assisto esse tipo de vídeo. E aí a gente vai mostrar. Só não repare a bagunça, porque a gente tá vivendo aqui, né? Então, não repara. Bom, ali é a porta. Aí é essa porta aqui, o que eu achei bem legal. Porque quando você vai ficar, tipo, com o crush, com a namorada, com o namorado no mesmo quarto, aí às vezes tem um banheiro e aí é uma porta só. E aí um quer se arrumar, o outro quer ir no banheiro e tal. Então aqui é só... Só temos a privada. Achei ótimo isso, né, Bru? Achei. Privacidade. Sim. Aí aqui temos um espelhão com a pia. Então ela fica aqui no meio do quarto. Também é muito mais prático. Olá! Temos todas as nossas coisinhas aqui que eu tenho que arrumar. E aí aqui ao lado da pia tem o box. Que tem um chuveiro bem gostosinho. Muito gostosinho. E essa é a visão do nosso quarto. Bruna no espelho. Tem um espelhão bem... grande, é bom fazer uns looks aqui, ó. Pá. Ai, ótimo, quando tem espelho grande. Ai, amo. Nossa cama, que também é grande e é muito confortável. Aqui, ó, é por isso que eu falo pra vocês, que é tipo tudo compacto, mas tudo funciona muito bem, sabe? O lance ali, banheiro, funciona muito bem, temos ar-condicionado, espelhinho aqui, cama, perfeito. Aqui tem duas luminárias, isso aqui é legal à noite quando você quer ler, ou... quer ficar no celular e tal. Tomadinhas do lado da cama, perfeito também. E aqui é tipo uma arara, tá vendo? Mas ela é muito minimalista, um design muito legal, assim. E aí você consegue ainda deixar suas coisinhas na arara, é super funcional, mas tá ali pequeno, cantinho, show de bola. Nosso Rio de Janeiro, que continua lindo. Hoje tá fazendo um dia bem bonitão. Aqui tem a TV e aqui ainda tem uma escrivaninha, uma bancada pra você deixar suas coisas, trabalhar e tal. O que eu achei mais demais é que, tipo, vocês devem ter percebido que não tem telefone no quarto, né? Então a gente fala com a recepção através de um número no WhatsApp. Então é tipo você, sei lá, falar com o seu amigo, sabe? Você vai lá e... olha, eu tô com um problema aqui no meu quarto, olha, eu queria tal coisa, um serviço de quarto. Enfim, você consegue resolver tudo pelo WhatsApp, minha toalha, não sei o que. Maravilhoso, achei muito, muito diferente, muito genial. E além disso, também tem Wi-Fi no hotel inteiro. Então a gente tava tomando café, tava usando Wi-Fi. Às vezes é só no quarto, né? Aqui não, é no hotel inteiro, na recepção e tal. E na recepção tem uma parada bacana, que é uma conveniência 24 horas. Então ontem a gente voltou super tarde da Urca, morrendo de vontade de beliscar alguma coisa. E tem vários salgadinhos, lanchinhos e coisas lá na recepção, que tipo, fica aberto 24 horas, assim como
Tem a recepção que fica aberto 24 horas e a conveniência também. O hotel também é dog friendly, então isso é legal caso você esteja viajando com o seu cachorrinho, o seu pet. Eu ia falar gatos, né? Mas gatos não tem costume de viajar. Falando em gato, eu tô com saudade dessa Lane. Ontem a gente ouviu um barulhinho aqui no quarto que parecia muito ela miando. E a gente ficou tipo, meu Deus, cadê? E uma última informação que eu acho que deve ser bem legal, principalmente se você vem com mais pessoas, é que aqui no Ibis Budget você consegue até colocar até 3 pessoas no mesmo quarto. Tem alguns quartos que tem a cama de casal, mais uma cama em cima, tipo um beliche, sabe? Então funciona muito bem, porque aí fica ainda mais barato, né? Fica ainda melhor se o seu lance é a economia. E tipo, rola super. Se você tem 3 pessoas, vai dar certo pegar um quarto para as 3. Chegamos no Parque Lage. A gente acabou de pedir ao Google uma informação sobre o parque. E ele... Esse terreno foi comprado no século XVI, né, Bru? Isso. Por um governador do Rio de Janeiro da época. E aí tem vários jardins e coisas muito fofinhas aqui. Também tem esse palacete romano aqui atrás da gente, que é muito bonito. Só que ali só abre às 9 da manhã. Agora a gente chegou, era 8h30 mais ou menos. Então a gente tá dando uma olhada no jardim, que também vale super a pena. Tem umas outras atrações, parece que tem um aquário, trilhas, umas coisas uma assim. Uma grotinha também. Uma caverninha, é. E você não paga pra entrar, o que é ótimo. E esse jardim que a gente vai conhecer agora, ele foi construído em 1800 e alguma coisa. Eu tô adorando aqui, porque é tudo muito tranquilo, não tem muita gente, pelo menos não essa hora da manhã. E é muito bonito. Uma observação do parque, tem muito mosquito e é muito úmido, é muito esquisito respirar aqui, né? Uhum. Principalmente quando tá quente, então venham preparados com repelente. O Parque Lage é muito bonito, né, Bru? Vale a pena. Só que lá dentro, tipo, abriu às 9 horas aquele palacete, e daí lá dentro é um café. E tem brunch, tipo, é um pouco mais caro, mas acho que vale super a pena. A gente encontrou com a Camila, que foi uma leitora que foi ontem no rolê à noite na Urca. E daí ela, hoje é aniversário dela, ela foi lá comer um brunch e tal. E aí a gente ficou um pouquinho com eles. E aí agora a gente veio pra Copacabana e a gente tentou entrar no Forte, só que tipo, tem uma fila gigantesca. E como o nosso voo é hoje, a gente quer conhecer outros lugares também, não vai dar tempo de visitar. A Bruna falou que não sabia que precisava pagar, né? Antigamente não sabia. Eu não sei, eu já fui antigamente e eu não lembro se eu tinha pago ou não, enfim. Mas agora tem uma fila gigantesca e aí é bom você se programar certinho. A gente não podia vir pro Rio e não vir pra Copacabana pra tomar um coco na beira da praia, né? Nem que seja no último dia. Isso é algo muito que você tem que fazer no Rio, tanto quanto ver o Cristo. Depois do coco com caipirinha na praia, a gente veio no Botafogo Praia Shopping, que fica bem perto do nosso hotel, do Ibis Budget Botafogo. E aqui tem Hare Burger no quarto andar, que é uma tipo um fast food vegano, assim.
E daí tem como você tirar o pão e colocar saladinha, ou pedir o grisse, que nem a gente, que a gente pediu hambúrguer de quinoa com queijo vegano e tudo mais. E bolinho de feijoada. Só que tem tipo cookies, sorvete, milkshake de ovo maltine, vegano. Tem tipo muitas coisas. Então, se você vem pro Rio, vai pro Harry Burger, porque deve ser sensacional. Ainda nem chegou, mas eu tô tipo com muita fome. Vou contar pra vocês o que eu achar. Delícia, a gente comeu, só que não tinha sorvete hoje. Isso me deixou muito chateada, porque a gente foi só por causa do sorvete, né, Bru? Muito chateada. Fazer o quê, né? Fazer o quê, mas bom. Último lugar do dia, eu vou botar o óculos porque tem muito sol. A gente tá no Museu do Amanhã, que todo mundo falou que ia ser incrível e tá sendo. A gente já tava indo uma exposição, a Bru já veio no museu. Já. E ele é lindo de dentro, por dentro e por fora. Olha só, a gente tá na frente do mar, né? Eu acho que é aqui, né? Acho que é a Baía de Guanabara. E o Museu do Amanhã, ele é sobre, ele mostra muito as causas, tanto naturais quanto a agressão que o ser humano faz com a natureza, com o meio ambiente, e tipo os resultados disso, sabe? Como isso vai ser futuramente e tal. É meio pesado, mas é bom pra tipo, você realmente refletir. Tocar a mão na consciência e refletir. Aí foi R$20 a inteira, eu acho que 10 para ser estudante. E nas terça-feiras é de graça. Então fica a dica, venha no Museu do Amanhã. Ai, olha que legal isso daqui. Achei demais. Esse museu é muito lindo, mas deixa eu falar pra vocês que a gente foi no nosso hotel, fez o check-out, almoçou, né, como vocês viram. E aí a gente trouxe a nossa mala de mão junto com a gente no museu, porque depois daqui a gente vai pro Galeão, né, e aí é no meio do caminho. E tem guarda-volume e é de graça, então se você precisar deixar a sua mala, não tem problema, mas tem que ser pequenininha, tipo, não pode ser uma mala grande. Pensa num museu foda, tem muita explicação, muita informação. Eles tentam deixar o mais didático e fácil de entender possível. Tem que ter umas duas, três horinhas, eu acho, né, Bru, pra ver tudo. Pra ler todas as telas. É, umas duas horas tá ótimo, acho. Tem um filme no começo que eles passam, tipo um vídeo, cara, é muito foda, é em 360 graus. Vai rápido e deita no chão e aí você vai ver o vídeo todo, muito legal. Agora a gente tá aqui com nossas malas. Indo buscar um Uber, pegar um Uber pra voltar pra nossa casa. E Rio de Janeiro, tá de parabéns, hein, querido? Estamos onde? No aeroporto. Estou como? Acabada. Mas essa viagem foi muito incrível, adorei. Rio de Janeiro, gostei muito. Quero voltar, quero fazer outras coisas. Mas pro final de semana eu acho que fiz bastante coisa. A Bruna tá de acordo. Ela falou, nossa, tu fez muita coisa e tal. Então, é
isso aí, sempre na correria, mas foi muito gostoso, foi muito legal conhecer as meninas, tenho amigas cariocas agora, então foi muito show. Foi muito bom a nossa estadia, os nossos passeios, todas as coisas foram muito legais. Então agora a gente vai voltar pra Blumenau, pra amanhã começar a trabalhar de novo. E logo tem mais viagens nesse canal. Então, se você não quiser perder nem nada, nada, nenhum vídeo e várias novidades que estão vindo por aí, não esquece de se inscrever, curtir o vídeo, me seguir nas redes sociais. Um beijinho e tchau! Got me down again.